O curso de Letras Libras foi criado em 2015 na UFPR e é um dos poucos no Brasil ofertado em universidade pública. A solenidade foi marcada pela exaltação do momento histórico para a comunidade surda, como destacou o professor do curso e homenageado Jefferson de Jesus. Hoje, né, é o início, é um começo de nós olharmos para trás, lá no ano de 2009, e também quando iniciou aqui a educação à distância do curso de Letras Libras, o qual dentro da Universidade Federal do Paraná. Os formandos receberam um diploma de bacharel das mãos do reitor da UFPR, Ricardo Marcelo Fonseca, que fez questão não só de estar presente, mas de conferir o grau sinalizando em Libras. Para o reitor, a inclusão é um aspecto muito importante para o UFPR e a formatura dos estudantes deve ser comemorada. A outorga do grau, né, com a linguagem de Libras. Tive que aprendi, né, e acho que isso tem que ser muito simbólico para mostrar que a universidade e esses formandos de hoje estão, enfim, na mesma frequência, na mesma sintonia, na mesma racionalidade.